Você queria ter a força de um touro indomável? Ou a perspicácia de uma anaconda? Ou o sangue azul de um rei leão? Cuidado com o que você deseja. Talvez você seja uma cobaia de uma mistura entre espécies. A ciência não chegou ao ponto de fazer um centauro, mas nada garante que não esteja bem próximo. Ao contrário de tentativas menos intensivas, vêm sendo feitas há algum tempo. Você vai conhecer elas agora. Os 5 experimentos híbridos de humanos e animais. Para ver o vídeo completo, acesse o link abaixo que você será direcionado ao nosso canal.